Olá, seja bem-vindo ao programa Filmes do Mês do Mel Videoclube. Este verão teremos disponíveis os melhores filmes de animação, comédia e ação e muitas outras novidades que não vai querer perder. Visite já o novo Videoclube do Mel, mantenha-se atento e não perca as estreias que temos para si. Para aceder a este conjunto de filmes, basta entrar no Mel Videoclube, premindo o botão Videoclube do Comando Mel. O segundo exótico Hotel Marigold é a sequela da história dos 7 ingleses reformados que redescobriram a alegria de viver na Índia. Novamente pelas mãos de John Madden, esta comédia romântica baseia-se num best-seller internacional e conta com um grupo de atores veteranos como protagonistas Maggie Smith, Judi Dench, Richard Gere, entre outros. The Marigold Hotel is full up. So we have to expand. A chain of hotels stretching across India and beyond for those such as this great lady who had the chance to say, why die here when I can die there? She must be the reason why things are going so smoothly. It takes teamwork to make a dream work, Mamiji. Huh. Careful, you'll never get back up again. Well, you're still in one slightly sagging piece, I see. How long have you guys been together? We're not together. Good night. No, not. Well, we're not together. Another new guest. Like lemmings, they come to the cliff edge. That is the best exotic marigold hotel. Lordy, Lord, have mercy on my ovaries. The moment he beckons, you must join him on the dance floor there to throw some shapes. Are you pimping out your own mother? No, no, not at all. Although, yes. Com o hotel Marigold sobrelotado de hóspedes satisfeitos e em paz com a vida, o jovem Sonny percebe que é chegado o momento de expandir o seu negócio. Contudo, agora que está prestes a casar com Sunaina, o grande amor da sua vida, resta-lhe pouco tempo para se dedicar a este plano. É então que uma solução inesperada se apresenta diante dos seus olhos. Ladies, gentlemen, let us travel to the new jewel in my crown, the pearl in my oyster, the second best exotic marigold hotel! Go and knock them dead. Yes, madam. How many new lives can we have? As many as we like. Hello, Douglas. Hello, Evelyn. I couldn't resist the chance to come out and visit the old crumbling ruins and see how the hotel was doing as well. Já sabe, pode ver este e outros filmes no Mel Videoclube. Prima já o botão Videoclube do seu comando Mel e navegue no extenso catálogo que temos para si. Para a semana voltamos com novas estreias, por isso mantenha-se atento e não saia de cena. Por hoje é tudo, obrigada e bons filmes.